Bom dia a todos. Quero primeiramente cumprimentar a acadêmica Eliandra, cumprimentar os ouvintes pelo YouTube. Quero também cumprimentar a banca, professor Antônio, professor Adriele, agradecer por terem aceitado o convite para participar dessa banca. Também cumprimentar o professor Francisco, que está sempre aí nos auxiliando, tá? E agradecer, obrigado. Então, nesse momento, eu quero dar início ao processo de defesa do trabalho de conclusão de curso da acadêmica Eliandra Ortigara. Eliandra, você tem 30 minutos para a sua explanação. Bom dia a todos, bom dia banca, examinadora, orientadora e todo o pessoal que vai estar me acompanhando aí na minha tese. Então, meu trabalho tem como título Ação inseticida de óleo essencial de eucalipto, citroadora e sais aromático sobre a Acacia monstrosis, Godart, Lepidoptera pieridae, na cultura da couve-folha, Brassica, Oleracea, variedade acéfala. Então, a introdução, né? As hortaliças, elas são de um grupo de espécies aí que tem um valor muito grande, nutricional muito, muito grande na nutrição, na alimentação humana. E a couve-folha é de grande importância também. E tem como sua praga o cucurucheda da couve, que é a Acacia monstrosis. Essa praga, ela ataca a cultura desde a eclosão dos ovos. O crescimento populacional de pragas, ele varia com fatores bióticos e abióticos do ambiente, sendo que altas densidades populacionais causam danos econômicos. Um dos métodos de controle mais utilizado no nosso sistema de produção é o controle químico. Embora ele seja um controle considerado eficiente, existem outros métodos de controle que eles não causam danos ao meio ambiente e nem ao ser humano. A procura por alimentos livres de agrotóxicos vem aí despertando um nicho de mercado muito promissor. Pelo fato da procura, né, de alimentos livres de agrotóxicos. Os insetos pragas no sistema de produção, eles causam muito prejuízos durante todo o seu período, né? E no sistema de produção orgânica, os produtores orgânicos, eles vêm aí enfrentando uma dificuldade de encontrar produtos que não sejam que não sejam defensivos agrícolas, né? Que seja algo natural. E vem aí uma demanda muito crescente por produtos orgânicos, né? Pelo fato que as pessoas estão procurando mais e por busca de qualidade de vida, e esses produtos é um nicho de mercado muito promissor. Os óleos essenciais, então, eles são aí compostos lipossolúveis, que se difundem facilmente pela água, tendo assim um maior, como que eu posso explicar, aspecto de ação. E ele é muito importante do uso pelo fato que ele pode atrair os inimigos naturais, que é muito importante para o controle também biológico. O objetivo desse trabalho, então, né, foi avaliar a ação inseticida de diferentes concentrações dos óleos essenciais de eucalipto, citroadora e sais aromático sobre a Acacia monstrosis na cultura da couve-folha. Então, foi denominada aí agricultura orgânica a partir da década de 70 e disseminada em países europeus. Após uma reação compreensível, embora extremada, ao uso abusivo de fertilizantes e defensivos. O segundo programa de análises de resíduos de agrotóxicos, o PARA, ele tem como objetivo
é avaliar frequentemente os alimentos que chegam até a mesa do consumidor. Assim, identificando os níveis de resíduos de agrotóxicos de alimento. Então, o que eu percebi nesse estudo, né, ali no programa de análise? Que muitas hortaliças estavam chegando à mesa do consumidor com resíduos de produtos químicos. E sem o período, no caso, os produtores estavam passando os produtos químicos e não estavam respeitando o período de carência. Né? Então, esse alimento estava chegando até a mesa do consumidor, aí com resíduos químicos que são mais do que são tolerados pela legislação. As hortaliças, né, características das hortaliças em sua maioria, têm as suas consistência tenra, não lenhosas, ciclo biológico curto e elas precisam de tratos culturais intensivos. A produção, então, de hortaliças no agrossistema no território nacional prevalece o sistema convencional, né? Mas percebe-se que nos últimos anos vem aí despertando um nicho de mercado as produções em um meio protegido e também no sistema orgânico. A couve-folha, ela apresenta um caule reto, assim suporta bem a planta e emite continuamente as folhas. As folhas apresentam um limbo bem desenvolvido, com um pecíolo longo e arredondado, e as nervuras são bem destacadas. A couve-folha, ela é predominante do outono e inverno. Ela tolera frios intensos e geadas e tem uma certa resistência ao calor. Ela pode ser cultivada aí, durante todo o ano, né? E ela tem o sistema de rebrote. Tu pode te retirar as folhas e ela vai continuar surgindo novas folhas durante todo esse período. E ela se adapta em várias regiões. A biologia da Assassina mustiorsis, que é a lagarta da couve. Então, de 4 a 5 dias da pústula, as lagartas eclodem e passam a se alimentar das folhas. O período larval, ele dura de cerca de 20 a 25 dias. E após esse período, as lagartas empupam e com aproximadamente 11 dias emergem os adultos. O aparelho bucal da Assassina mustiorsis, na fase larval, tem o aparelho bucal mastigador. Já na fase adulta, tem o aparelho bucal sugador maxiliar com espirotromba. Na fase adulta, a fêmea ela pode depositar de 20 a 62 ovos por vez. Ela pode depositar esses ovos tanto na face superior ou inferior das folhas. Aí na fase larval, no primeiro e segundo instar da lagarta, elas se alimentam do mesmo local onde o adulto ovopositou. Já no quarto e quinto instar, elas têm uma mobilidade maior. Ela pode, assim, mudar de uma cultura, de uma cultivar para outra. Já no quinto instar, o estágio final da lagarta, ela atinge a sua veracidade máxima. Em 24 horas, ela pode consumir uma folha de couve aí de 10 centímetros de largura com 15 de comprimento. E ela pode, inclusive, comer o pecíolo. Então, no quinto instar, ela causa muito prejuízo, não só nesse, né? Mas é nesse estágio aí que ela ocorre, a maior desfolha que ocorre é nesse estágio. Vou falar então um pouquinho sobre os óleos essenciais no controle de pragas. Então, os óleos essenciais, eles são uma mistura de compostos lipossolúveis com sesquiterpenos, monoterpenos e feniprepanoides, com densidade geralmente menor que pela água.
E uma das vantagens de se usar os inseticidas botânicos, que os inseticidas botânicos nada mais é que os óleos essenciais, né? Mas eles também são conhecidos como inseticidas botânicos. É que eles têm uma rápida degradação, seja ela pelo ar, pela chuva, pela umidade. Por que isso é importante? É pelo fato de que essa rápida degradação auxilia o produtor. Ele pode aplicar esse óleo essencial um pouco antes da colheita, não vai causar danos ao consumidor. E outra vantagem é o custo, né? Ele não tem um custo muito elevado, né? Ele é difícil de ser extraído e tal, mas é ali, tem baixo custo, ele pode também atrair os inimigos naturais e afasta predadores e parasitas. Materiais e métodos. Os experimentos foram desenvolvidos em duas etapas. A criação das lagartas e os testes com os óleos essenciais de eucalipto, citradora e sais aromáticos. A criação da lagarta. Então, a criação da lagarta se deu início a partir de ovos da Sacimum muschiorsis. Esses ovos foram coletados em cultivar de folhas de couve no município de Pato Branco, Paraná. As pústulas, então, elas foram mantidas em um meio protegido com sombrite. E após a eclosão, foram disponibilizadas folhas de couve para a alimentação das lagartas. As lagartas, elas ficaram neste meio protegido até a fase de pupa. Os adultos, então, depois da fase de pupa, eles foram transferidos para uma estrutura de ar livre. Essa estrutura foi construída com madeira e sombrite. Dentro da estrutura, foi plantado folhas de couve em solos e em vasos para que os adultos conseguissem fazer a ovoposição. Os adultos eram tratados, então, com uma solução a mel a 10% trocada diariamente. Como vocês podem observar na foto, eu utilizei o bebedouro de beija-flor para alimentação. Pelo fato de que nas primeiras reproduções que eu tive na fase adulta e tanto na lagarta, foi um teste para mim. Então, eu fui observando que na fase adulta, eu disponibilizava esse mel em um recipiente ou em cima das folhas de couve. E isso não chamava a atenção das borboletas. Elas, consequentemente, não comiam, não ovopositavam e acabavam morrendo. Como elas vão em busca de flores para coletar o néctar das flores, eu tive a ideia, então, de comprar um bebedouro de beija-flor para que isso facilitasse a interação delas com o mel. E acabou dando certo, porque chamou a atenção das borboletas, aonde elas conseguiram se alimentar e foi uma forma aí de, então, de chamar a atenção. Os óleos essenciais, eles foram cedidos e obtidos no Laboratório de Fisiologia Vegetal da Universidade Tecnológica do Paraná, a UTFPR, de Campos de Dois Vizinhos. O método utilizado para extração foi o de arraste a vapor utilizando o aparelho Clevenger. Após essa extração, então, o óleo foi armazenado em um frasco de vidro envolto com papel alumínio, onde foi armazenado também em um local com baixa temperatura e com ausência de luminosidade. Os tratamentos que foram avaliados, então, vão estar descritos na próxima tabela, que é a tabela 1. Então, temos como tratamento 1. É a testemunha que a gente usou a água destilada com dose a 0%. O tratamento 2 é eucalipto, dose a 1%.
Tratamento 3, eucalipto, dose a 5%. Tratamento 4, eucalipto com dose a 10%. Tratamento 5, cravo da Índia 1%. Tratamento 6, cravo da Índia 5%. E o tratamento 7, cravo da Índia 10%. Os bioensaios, com e sem chance de escolha, tiveram como objetivo avaliar a interferência dos óleos sobre o consumo alimentar. O teste foi realizado em temperatura ambiente, na minha casa, na região urbana do município de Pato Branco. O teste com chance de escolha. Então, o teste com chance de escolha ele foi realizado utilizando placas de Petri com 15 centímetros de diâmetro, o qual tiveram o fundo coberto com papel filtro, umedecido com água destilada, e aonde foram alocados discos de folhas de couve. Esses discos, então, foram cortados, tiveram a mesma dimensão. Aqui, então, onde tem o círculo vermelho aí que mostra as folhas, as duas folhas de couve, os discos tratados. Na região, então, no círculo azul, os discos não tratados. A lagarta é alocada no meio de cada placa de Petri. Por que no meio? Pelo fato dela ter, quando ela começar a se locomover na placa de Petri, ela ter chance de escolher se ela vai consumir a folha de couve tratada ou se ela vai consumir a folha de couve não tratada. A placa de Petri, então, ela foi coberta aí com papel insulfilme, onde foi realizado pequenos furinhos para a respiração da lagarta. As folhas foram medidas com o aplicativo BioLife para se obter a área consumida. As medidas, então, foram realizadas 12 horas, com 24 horas e 36 horas após a aplicação dos óleos. Eu esqueci de falar anteriormente, que então foi usado 5 repetições para cada óleo, ao total utilizando 35 placas de Petri, ao total, então, utilizando 35 lagartas. Após, foi calculado pela diferença entre a área inicial da folha e a área que restou após a alimentação das lagartas. Utilizando os resultados obtidos por esse teste, foi aplicada a metodologia proposta por Cogan e Goy para medir o índice de preferência alimentar com a aplicação da seguinte equação. IP igual a 2A dividido por M mais A. Sendo que IP é o que a gente está procurando, então é o índice de preferência. O A é a área consumida dos discos tratados. O M é a área consumida dos discos não tratados. Os valores de IP, então, eles variam entre 0 e 2, sendo classificados como IP maior que 1, tem um efeito fagoestimulante. Então, se o IP for maior do que 1, isso está dizendo que está estimulando a lagarta a se alimentar, que não é o que a gente procura. O IP igual a 1 teria um efeito neutro. E o IP menor do que 1 tem um efeito fagodeterrente. Então, se o IP for menor do que 1, quer dizer que está tendo ação repelente, está tendo uma ação fagodeterrente. O teste sem chance de escolha, ele foi realizado com a mesma metodologia do teste com chance de escolha. A diferença é que nesse teste, todos os quadrados de folhas de couve receberam tratamento. Para esse teste, foi utilizado mais 35 lagartas. Os testes foram realizados utilizando o delineamento integralmente casualizado. E os resultados obtidos foram submetidos à análise de variância ANOVA
e as médias comparadas através do teste de Tukey ao nível de 5% de probabilidade de erro, utilizando aí o software Genes. Resultados e discussões. Essa tabela é do teste com chance de escolha. Com 12 horas após a aplicação, observamos que o eucalipto 10%, cravo da Índia 5% e 10% apresentaram os melhores índices de preferência, né, que foi aí zero. Apresentaram uma ação fago, deterrente e repelente. Mas se a gente for observar aí, o índice de preferência alimentar de todos os tratamentos, estão tendo eficiência. Todos eles estão tendo uma ação repelente. Na avaliação após 24 horas, observamos que o eucalipto 10%, cravo da Índia 5% e 10%, continuaram apresentando eficiência, tiveram menor consumo alimentar, consequentemente, os menores índices de preferência. Continuando ali na avaliação após 24 horas, o eucalipto 1% e cravo da Índia 1% tiveram, então, os maiores índices de preferência alimentar, comparados aos demais. Com 36 horas, após a aplicação, vemos que o eucalipto 10% e cravo da Índia 10% continuaram tendo eficiência. Então, quer dizer que continuaram tendo uma ação repelente. Se a gente for observar aí nas tabelas, voltando, com 12 horas após a aplicação, todos os tratamentos estavam tendo eficiência. Com 24 horas, alguns tratamentos, eucalipto 1% e cravo da Índia 1%, já estavam perdendo um pouco a eficiência. Né? E já com 36 horas, então, se a gente for observar aí os outros índices, né, os índices de preferência, eles estão chegando próximos a 1. Isso quer dizer que eles quase não estavam mais tendo eficiência. O teste sem chance de escolha. Então, com 12 horas após a aplicação do óleo, né, o eucalipto 1%, 5% e 1% e cravo da Índia 1%, eles não diferiram entre si. Observamos que o cravo da Índia 1%, ele teve uma área consumida maior do que a água destilada. Então, isso significa que já aí com 12 horas, ele não estava, a dose a 1%, não estava mais tendo efeito fago deterrente. Estava estimulando a lagarta a se alimentar. Com 12 horas após a aplicação, observamos que o eucalipto 10%, cravo da Índia 5% e 10%, tiveram os melhores resultados. E eles não diferiram entre si. Após 24 horas, então, após a aplicação dos óleos, observamos que o eucalipto 1% e 5%, eles não diferiram estatisticamente entre si. E o cravo da Índia, a 1%, diferiu do eucalipto 5% e 1%. E eles também tiveram aí os piores índices, né? Tiveram os maiores, tiveram a maior área de consumo foliar. Já com 24 horas, o eucalipto 10%, cravo da Índia 5% e 10%, continuaram apresentando os melhores índices. O cravo da Índia ainda é o que se apresenta com a maior eficiência, né? O cravo da Índia 10%. E com 36 horas, então,
após 36 horas, o eucalipto a 10%, cravo da Índia 5% a 10%, eles continuaram tendo eficiência, independente, né, das 36 horas. Já os demais tratamentos perderam a eficiência ao longo do tempo. Como eu falei anteriormente, então, os piores óleos que perderam a eficiência aí no decorrer do decorrer da análise foi o eucalipto 1%, eucalipto 5% e o cravo da Índia 1%. Então, considerando os resultados apresentados pelos bioensaios realizados por esse estudo, concluímos que os óleos essenciais de eucalipto citruadora e sais no aromático apresentaram ação de repelência fagodeterrente sobre a Saccharomyces cheirosus na cultura da couve-folha. A concentração 10% para o óleo essencial de eucalipto citruadora e as concentrações 5% e 10% para o sais no aromático foram eficientes no controle da Saccharomyces cheirosus na couve-folha, que prevaleceu aí até 36 horas após a sua aplicação. Algumas das principais referências que eu utilizei para a elaboração do trabalho. Obrigada pela atenção de todos e estou aberta a perguntas. Parabéns, Eliandra, pela sua apresentação. Comunico à banca que a apresentação durou 26 minutos. Agora eu passo a palavra para o professor Antônio realizar as suas considerações. Bom dia a todos que estão nos assistindo via YouTube. Inicialmente eu gostaria de agradecer ao convite para fazer parte desta banca, né? Convite feito por parte da Eliandra e também por parte da Regiane, tá? Quero te parabenizar, Eliandro, pela tua excelente apresentação, tá? Tu foste muito bem. Teus slides estavam bons, tá? Um pouco preto e branco, tá? Mas as fotos que você trouxe aí estavam fantásticas, tá? Nada que atrapalhasse ou comprometesse a tua apresentação, tá? Tu foste muito bem, tá? Parabéns. Muito obrigada. Vamos lá para o teu trabalho, tá? Vamos ser pontual aqui. Aí eu acabei não colocando meu cronômetro aqui. São 8h27, beleza. Vamos lá. Em relação ao teu título, tá? Ele está adequado, contextualizando o teu trabalho. Eu penso que tem algumas palavras ali que talvez não precisariam estar, tá? Por exemplo, a ordem do inseto, o Lepidoptera Peridae, e também o nome científico da couve, já que tu fala o nome comum e daí depois tu fala também o nome científico. Então, creio que tu poderia deixar apenas o nome comum, já que é bem comum essa espécie, né, bem conhecida. Fica mais fácil conhecer pelo nome comum do que pelo nome científico. E daí essa questão da ordem, não sei, tá? Aí tu conversa com a Regiane, vê se é padrão apresentar no título ou não, tá? Uhum. Eu sempre encurtaria o título, mas nada que viesse a comprometer, tá? Super tranquilo. Vamos lá para o resumo. Teu resumo tá ok, tá no meu ponto de vista, tá? Ali no resumo, introdução, referencial teórico, você faz uma alternância. Em alguns momentos você fala o nome científico, outras vezes fala o nome comum. Então, acho que tu poderia padronizar pelo nome comum, tá? Que eu vejo que são conhecida tanto a praga quanto as espécies aí que tu trabalhou, o couve, o eucalipto, o cravo da Índia, mesmo bem conhecido por esses nomes comuns. Então, você citaria o nome científico a primeira vez no texto e aí depois só o nome comum mesmo. Tá? Apenas por questão de padronização. A tua introdução tá ok, muito bem contextualizada, tá? Você trouxe o problema que é essa praga aí
para a cultura do couve, né? Qual que é a importância da cultura do couve, né? Tenho certeza aí que muitas propriedades pequenas cultivam o couve, então tu tem uma questão de subsistência, né? Por trás disso, né? De questão econômica. E também justificou muito bem, né? A aplicabilidade do teu trabalho, tá? Vamos lá. Referencial teórico. Tenho ali o item 2.1.1, contaminação química. Como você só tem um parágrafo dentro desse subtópico, acho que poderia unir ele com o texto anterior, tá? Acho que você conseguiria facilmente fazer um link, tá, com o texto anterior, você poderia eliminar esse tópico aí. Tá, no referencial teórico você foi muito feliz aí em todas as suas colocações, tá? Você destacou muito bem a importância da couve, falou muito bem do inseto, tá? Destacando aí toda a biologia dele, tá? Extremamente importante conhecer aquilo que você está trabalhando, tá? Fantástico, né? Qual que é o problema dessa praga? Você enfatizou muito bem a importância e o potencial dos óleos essenciais no manejo de pragas, tá? E é um nicho aí de mercado que tende a aumentar cada vez mais, né, nessa área dos orgânicos, e é uma necessidade, né, e existe carência, né, sobre isso, tá? Então, muito bem colocado. Nos seus materiais e métodos, no item 3.2, obtenção de óleos essenciais, tu comentas que extrair o óleo essencial de cravo e de eucalipto, certo? Daí eu te pergunto, de quais partes das plantas tu obteve o óleo essencial? Então, Antônio, esse óleo é. Eu não sei te dizer muito bem, porque ele foi cedido, né? Ele já estava pronto aí. Até foi juntamente com a Rede que ela conversou com o pessoal lá da UTF, lá de Dois Vizinhos, e eles apenas cederam para nós. Mas pelo que a Rede comentou, ele é extraído aí da membrana mesmo. Né? Não sei explicar muito bem essa parte. Mas o enfoque mesmo era a utilização dele, né? Porque a gente já conseguiu o óleo já extraído, né? Tá, provavelmente de eucalipto deve ser de folhas, creio eu. E de cravo, possivelmente do próprio cravo, né? Eu também Tá, mas acho que. é bom você especificar isso, né? Porque Ah, sim. poderia ser de raiz, de folha, de semente, de qualquer coisa, né? Então é bom te especificar de qual parte, né, você obteve esse óleo, tá? Vamos lá. Ah, daí, essa próxima pergunta que eu ia te fazer, provavelmente você não vai conseguir obter essa informação, né? Que seria uma informação de rendimento, por exemplo. Digamos que tu tivesse feito, extraído um óleo essencial de folhas de eucalipto. Quanto de massa fresca ou massa seca você usou e quanto de óleo você conseguiu extrair? E muitos trabalhos trazem a questão de óleo essencial, mas não dão uma ideia de rendimento, né? O quanto que aquilo deu de rendimento. Porque às vezes se você planeja fazer um experimento similar, mas você não sabe o rendimento, né? Tu ficas perdido em, bah, quanto que eu vou ter que usar de massa fresca ou massa seca para conseguir obter uma determinada quantidade de óleo essencial que eu vou precisar, né, para fazer. Mas tudo bem, tá tranquilo mesmo assim. Não vai afetar o teu trabalho. Tá, uma outra pergunta ainda nos materiais e métodos é como que foi aplicado essas concentrações, né, dos óleos essenciais? Como que tu fez essa aplicação? Foi borrifando? Tu colocou com uma micropipeta em cima da folha? Então, a gente utilizou um Becker, né? Colocou a solução do óleo e com uma pinça a gente peguei o quadrado de folha e molhei, coloquei ele dentro do Becker e Mergulhou no Becker com mergulhei. óleo essencial. Ah, muito bem. Então, tu pode descrever isso lá na metodologia que daí fica fácil de entender, tá? Que teria várias formas, né, que pudesse ser aplicado. E uma outra pergunta. No que esses óleos foram diluídos para você chegar na concentração final? A gente utilizou o twin. Twin? Apenas twin ou água, twin e o óleo? Foi utilizado só o twin. Só Só o o twin, twin mesmo. tá? É bom colocar aí também, tá? Eu imaginei que fosse o Twin porque ele é um dos melhores para
para você fazer a diluição do óleo. Depois que eu tinha enviado o trabalho, eu fiquei também pensando que eu tinha esquecido aí de pôr que foi diluído pré com o Twin. Tá, ok. Tá, só acrescentar lá. Assim. Muito bem. Vamos lá para os teus resultados. Na tabela 2 ali, tu apresenta um asterisco INS, né, que não deu significativo. Uhum. Mas tu apresenta as médias, né, de cada um dos tratamentos. Uma vez eu apresentava dessa mesma forma que vocês colocaram, tá? E o que eu venho observando em trabalhos aí, que são publicados em revistas aí renomadas, tá? De alto fator de impacto, eles, ao invés de colocar o não significativo lá, eles colocam simplesmente a mesma letrinha, A, para todos, para todas as médias, tá? Porque daí indica que não tem diferença, todos têm a mesma letra, não tem diferença. Sim. Então, geralmente o pessoal está adotando isso, então vocês talvez poderiam adotar aí também. Vamos lá. Muito bem, tá, do eucalipto 10% e o cravo da índia 5, 10% foram os melhores, né? Então, teve nas maiores concentrações, né, de ambos aí, teve um melhor resultado, tá? Foi muito bom o teu resultado que tu obteve. E eu tenho algumas perguntinhas aqui bem breves aí para você. Uhum. Você acredita que seria viável a aplicação desses tratamentos eucalipto 10% e cravo da índia 5 e 10%, pensando em uma aplicabilidade no campo, numa pequena propriedade? Eu acho que sim. Nessas altas doses, né, eu acho que seria viável. A gente fez o trabalho, né, aí observando até 36 horas. Então, uhum, às vezes pode ser que nessas altas doses ele dure mais, né? Aí seria aí um outro trabalho aí que poderia ser realizado, né? Para que a gente veja a eficiência também em maiores tempos aí. Tá, quase estourando o tempo, vamos lá. Eu fiz essa pergunta porque, por exemplo, se a gente... Vamos pegar só uma situação aqui. Vamos pegar eucalipto a 10%. Então, 10%, se a gente pensar num volume de calda que os produtores em geral utilizam, pensando a nível de campo normal, eles utilizam 165 litros por hectare, né, que seria um volume de calda bom. Então, se a gente pensar em 10% disso, dá 16,5 litros por hectare de óleo essencial que teria que usar. Então, é um volume de óleo muito grande, eu acredito, no meu ponto de vista, tá, para se tornar viável em larga escala, né, de aplicação em pequena propriedade. Mas, obviamente, que teriam, né, várias coisas talvez que poderiam ser feitas para melhorar um pouco a eficiência da molécula, né, desse óleo essencial, que poderiam ainda ser estudados, né? E uma última pergunta que eu queria te fazer, até tu fez um link ali, é que se existia alguma estimativa de tempo residual do óleo essencial. No trabalho, vocês viram que o óleo essencial teve um residual aí até 36 horas, né? Que teve, uhum, né, um bom controle. Então, talvez algo que pudesse ser melhorado com o próximo trabalho, seria testar em tempos maiores para ver até quantos dias, por exemplo, depois da aplicação ele apresentaria ainda esse efeito, né, repelente aí. Acho que ficaria bem interessante, né, também ter essa noção de residual dele. Mas muito bem, tá, Leandro? Parabéns aí pelo teu trabalho, parabéns pela Regina, tá? Fantásticos resultados aí que vocês obtiveram, tranquilamente, queria ter dado publicar, né, esses resultados na forma de um artigo, tá? Parabéns novamente. Muito obrigada por ter aceitado participar da banca. Eu agradeço ao professor Antônio pelas ótimas considerações realizadas. Tá. E passo agora a palavra para a professora Adriele realizar as suas sugestões. Bom dia, Leandra. Bom dia. Bom dia aos outro membro da banca, a professora Regiane, a quem está assistindo pelo YouTube. Gostaria de, primeiramente, agradecer o convite, né, para participar como membro avaliador. Tá? Obrigada, Leandra. Obrigada, Regiane. E parabenizar você, Leandra, que plenitude, hein, para apresentar. Obrigada. Foi muito bem, hein? Estava bem calma, falou devagar, explicou bonitinho, foi muito bem. Então, meus parabéns pela sua apresentação. Seus slides também estavam muito bons, né? A parte de ilustração, como você fez, essas fotos, elas
auxiliam, né, ao entendimento de toda a metodologia. Então, eu achei bem, bem interessante, show de bola. Bom, em relação ao teu trabalho escrito, deixa eu só colocar aqui que já passou um minuto, né? Eu falando, eu não coloquei o cronômetro. O professor Antônio acabou englobando vários pontos, né? Que eu também concordo e iria falar, então eu não vou repetir, né? Até por questão de tempo. Então eu vou ver aqui o geral, o que faltou e comentar, tá? No geral, teu trabalho tá muito bom, tá? Tua escrita, ela é muito clara, é muito fácil de entender, então faz todo sentido, né, no texto. Somente alguns detalhes no intuito de melhorar ainda mais, tá? Uhum. O teu resumo, eu gostei bastante do teu resumo, eu não tenho outras sugestões, eu só tenho uma pergunta, que você acabou falando um pouco na sua apresentação, mas eu senti falta, não sendo da área, de saber o que significa isso em todo o texto, porque você falou várias vezes e não tinha em nenhum momento explicando o que significava isso, que é o que é fagodeterrente e fagoestimulante. Então, fagoestimulante, que eu expliquei ali, foi no cálculo, né, que a gente realizou, que se ele fosse maior do que um, ele estaria estimulando a lagarta a se alimentar. É o fagoestimulante. E o fagodeterrente é que tem ação repelente. Então, bem, bem breve seria isso, então. O fagoestimulante não traria um fator negativo para o inseto. E o fagodeterrente seria Isso, estava causando uma ação repelente. Então, na minha opinião, né, colocar isso, especificar, ou, não sei se isso se encaixa acho que na revisão não, mas lá no material métodos, quando você fala do cálculo, né, em relação a essas duas palavras, você já explica, fago terrente, isso, aquilo, fago estimulante, isso, aquilo. Uhum. Porque, ó, já chegou aqui no resumo e falou essas duas palavras e eu, putz, e agora? Uhum. Né? Daí você foi falando e discutindo, e a fagodeterrente, e daí nas tabelas tem todas as tabelas, né, de resultado, tem essa palavra, e não tem significado. Então, eu acho, na minha opinião, como sendo fora da área, eu acho interessante ter essa informação, tá? Beleza, vamos lá para a introdução. Uma coisa que eu notei, eu coloquei no modo revisão, tá? E aí tinha algumas coisas que faltavam você aceitar da revisão. Alguns espaços, essas coisas. Então, tentar ver bem certinho, porque aí já vai ter mais as minhas correções também, tá? Tá bom. E questão de espaçamento, tá? Você gosta bastante de deixar dois espaços entre parágrafo, entre tópicos, então dá uma olhadinha aí, porque tem vários que tá fora do padrão. Tá? Tá. No geral, a introdução tá certinha, né? A ordem. Eu gostei bastante. Referencial teórico também, tá? Uma coisa que eu concordo plenamente com o professor Antônio, até tinha escrito aqui, é essa questão dos tópicos, que você fez vários tópicos e subtópicos, né? Sim. E aí, às vezes, alguns deles têm apenas um parágrafo, daí você, beleza, contaminação química, você se empolga ali e daí acabou, entendeu? Talvez você fazer um nome diferente para o tópico maior e aí colocar todo o texto junto, tá? Porque ele não fica tanto partido esse texto assim, tá? Na minha opinião. E aí, eu senti falta... Cadê aqui? Quando você fala da couve-folha, você também, se eu escrever um parágrafo, eu acho que tem mais informação para você tirar dessa cultura, né? A importância dela, principalmente na agricultura orgânica, que você tanto falou lá no começo, que é uma folhosa extremamente importante, utilizada na dieta e tá. E aí falar da produção no geral, não sei se é fácil de encontrar esses dados, mas se conseguir. E daí já colocar um pouquinho na questão das perdas por essas pragas, né? Porque é uma folhosa muito suscetível, né? Então, eu achei que faltou um pouquinho nesse sentido, tá? E aí, para finalizar a parte do referente, talvez... Você fala ali dos usos dos óleos essenciais. Eu achei muito bom esse tópico. Mas você poderia ter falado dos teus óleos, né? Do eucalipto e do cravo. Como que eles são, o que constitui, sabe? Alguma informação, pelo menos um ou dois parágrafos, né? Daí não precisa fazer outro tópico.
Então, dá uma introdução do que é os teus materiais que você está utilizando. Eu acho que é bem importante e até vai te ajudar depois lá nos seus resultados, na tua discussão, tá? Que eu já vou falar disso aí também lá embaixo, certo? Material e métodos. Ali no início, eu acho que você deveria colocar o local dos experimentos, porque aí eu fiquei procurando onde que ela fez. Daí depois, quando você fala do primeiro experimento, você coloca lá embaixo, em minha casa. Eu não sei se esse termo fica correto para um trabalho acadêmico, mas colocar em residência urbana, na Nossa. Cidade de Rio Branco. E aí eu diria para colocar ali no início, porque como você também fez todas as divisões ali, né, em subtópicos. Aí você coloca aquela parte introdutória e daí você fala de cada coisa, criação da lagarta, o óleo, o com escolha ou sem escolha, né? Então, essa parte que é geral, igual para os dois, talvez falar no início, porque aí, ó, uma coisa que eu notei, você falou muito bem, escreveu muito bem sobre o ensaio de com chance de escolha, você detalhou ele super bem, e daí no sem escolha você deixou ele abandonado, coitadinho. Você só colocou um parágrafo, você não colocou o que, que você avaliou, se você avaliou também a área consumida, se você fez a média dos quatro quadradinhos ou se você fez a área total, eu imaginei que foi a área total, né, pelos números Sim. que você apresentou. Ah, então coloca isso. Aí o que, que você avaliou? Consumo alimentar, né, fez essa mesma forma? Não. O que, que você fez, né, para me dar esses resultados? Quantas avaliações? Né, na outra você especificou que foi 12, 24. Então, veja aí, você vai ter que repetir essas informações ou então escrever de uma forma que os dois, as informações iguais, sejam em um único tópico, tá? Então, dá uma lida ali como você achar melhor. Bom, resultado de discussão. Deixa eu ver que aqui não tem muita coisa não, e o meu tempo já está quase esgotando. Eu coloquei algumas informações aqui na escrita que eu não entendi, mas deve você dar uma lida aí para ver se faz sentido ou não, se é o que não entendi. Na tua tabela 2, você coloca até no teu, na tua legenda, né, as concentrações do óleo e a água destilada, mas aí você não apresenta a água destilada, os resultados. E daí eu fui ver na tabela 3, tem água destilada. Por que você não colocou nessa? Pois é, agora me pegou. Vou dar uma olhadinha, acho que você vai ter que adicionar, vai né? Uhum. Aí eu voltei lá nos tratamentos e ela é um tratamento, então talvez faltou essa informação aí. Uhum. Aí a minha pergunta, tô perguntando porque eu não sei, né? Você colocou usar subscrito, né? Elevado e o B normal. Por que essa diferença? Então, aí foi um errinho aí, que quando a gente rodou a estatística, ele veio assim. Aí, até nos slides eu mudei, é tudo A maiúscula, não é o A subscrito. É, eu tenho que mudar. Às vezes ele é um A maiúsculo, às vezes minúsculo e às vezes subscrito. Então, padroniza isso também. Tá? Aí, depois que a gente foi ver para padronizar, eu já tinha enviado. Não, tranquilo. Aqui da área consumida, eu já perguntei lá em cima. Tá, pronto. Para finalizar, que aí eu não atraso ninguém hoje, a minha pergunta é por que você acha que o óleo de eucalipto e o óleo de cravo da Índia, eles foram eficientes e tiveram essa ação repelente em cima das lagartas? Porque elas podem ter se repelido, né, tanto pelo cheiro, né, do óleo, que pode ter acontecido uma repelência, ou também, né, pelo odor, pelo sabor causado. Às vezes, quando elas chegavam perto da folha, até eu observei, elas chegavam, andavam em cima da folha, andavam e não consumiam. Elas iam para outra que não tinha o tratamento. Na palatabilidade. Isso também. Uhum. Legal. Então, isso aí é uma informação interessante. Será que não consegue achar alguma coisa na literatura? Que isso aí ia enriquecer muito a tua discussão, porque você apresentou os teus resultados e comparou eles com outros trabalhos, né? Mas aí eu senti falta de dizer por que que o óleo foi eficiente. O que que você acha que tem dentro desses óleos
que possam ter causado esse efeito de repelir, esse cheiro forte, né? Se você for procurar no, nos trabalhos, tem muita, muita informação em relação à cromatografia para identificar quais são as substâncias presentes nos óleos. Obviamente que varia de região para região, do estado fenológico da planta, de qual parte que é extraída, daí a importância do que o Antônio falou, né? Por exemplo, do cravo. Imagino eu que seja do, né, da parte que a gente compra para fazer chá e tudo mais. Mas o eucalipto também imagino que seja da parte das folhas. Tem muita informação quanto a isso. Eu acho que você poderia adicionar alguma coisa nesse sentido, aí linkando lá naquela questão da revisão bibliográfica, de dizer alguma coisa sobre o óleo e quais seriam os principais componentes. Porque é a mesma situação que a gente usa na parte de fitopatologia. O que, que tem nesse óleo que pode causar um efeito negativo sobre a praga? Né? Então, algum componente, o eucaliptol, ou isso, ou aquilo. Então, eu acho que isso aí você consegue achar facilmente, né, na literatura. Tá? Eu acho que ia dar um enriquecido no seu trabalho. Tá? Então, tá bom. E aí, nesse mesmo sentido, também explicaria a questão das doses maiores, elas terem sido mais eficientes, terem sido mais, como é que a gente pode dizer? Ter um efeito mais duradouro, né? Então, uma maior concentração, ela vai ter mais substância, consequentemente, vai conseguir controlar, repelir por mais tempo, tá? Então, acho que isso aí daria uma melhorada, assim, na tua discussão, tá? Uma sugestão da minha parte. Conclusão, tá? Ok. Tá? Então, da minha parte era isso, já até passei do meu tempo. Parabéns novamente, Eliandra. E muito obrigada pelo convite. Obrigada pela participação aí. Então, agradeço, professora, pelas suas considerações. Tá? E eu queria rapidamente falar algumas coisas. Eu não vou passar a palavra para você, Eliandra, agora, só lá no final. Mas eu acho que é importante eu, como orientadora, fazer algumas considerações, tá? Bem rapidinho. Eu quero te parabenizar por toda a tua caminhada, tá? Todo o mérito desse trabalho é exclusivo seu. Eu só tentei, não sei se você percebeu, durante todo o processo, ser a tua guia e interferir o menos possível na tua autonomia para conduzir esse trabalho, né? Você foi muito proativa, né? Você sabe que nessa nossa área a criação dos insetos, né, é muito difícil. Você teve várias tentativas durante, né, o teu trabalho. Você sempre proativa, buscando soluções, né, em casa e tal. Até as soluções, você se confundiu aí para dar resposta. Nós utilizamos água destilada, mas foi você realmente que preparou essas soluções, comigo do lado, mas você sempre fez todo o trabalho. Então, o mérito desse trabalho é seu, tá? Eu te parabenizo. E foi um esforço muito grande e eu tenho muito orgulho de você e obrigada por ter sido a tua orientadora, tá? Nossa, nós vamos aí realizar alguns trabalhos, tá? Não vou passar a palavra para você agora, mas eu peço para você ficar, tá? Permanecer nessa sala, nós vamos se retirar para discutir a sua nota. Tá? Então, tá bom.
Estou aqui novamente, Leandra. É, então, parabéns, você foi aprovada com a nota 9,4, tá? E agora sim eu passo a palavra para você. Nossa, teria muitas pessoas aí para agradecer que contribuíram para o meu trabalho, desde a criação das lagartas. Então, quero agradecer a todo mundo que de uma forma ou outra contribuiu para a elaboração do meu trabalho. E principalmente a você, Regi, por todo o apoio, por tudo, porque se não fosse você, acho que eu teria desistido por tantas das dificuldades aí que a gente passou para a criação da lagarta e tudo mais. Mas eu só tenho a agradecer por você ser essa orientadora aí, nossa, magnífica mesmo. Muito obrigada. E a todos que contribuiu, a banca também, que contribui aí para o trabalho melhorar mais ainda. Joia. Eu também, como a Leandra, quero agradecer a banca, tá? E parabéns, Leandra, acho que eu já falei, né? Foi muito prazeroso trabalhar com você, né? Você é uma pessoa muito ativa e parabéns, tá? Agora eu finalizo, então, esse processo de defesa com a aprovação da nossa acadêmica. Ah, que bom. Vamos tirar uma foto.